Tudo bem? Tudo belezinha aí? No vídeo de hoje eu vou fazer um tour pelo meu escritório. Mas antes de começar o vídeo, já vou deixando muitos likes e se inscrevendo no canal aqui embaixo. Então vamos lá! Quem me acompanha com certeza já viu esse cenário aqui. E muitos de vocês me perguntam o que que é isso, onde que é isso, se é na minha casa, que cômodo que é esse, porque assim, gente, auto-explicativo, né? E eu sempre respondo que é no escritório da minha casa, e aí eu decidi mostrar pra vocês, porque aqui tem muita coisa legal e diferente, que eu acho que seria muito legal mostrar pra vocês. Eu sei que vocês têm curiosidade, né, gente? Aliás, vocês estão me cobrando até hoje o tour pelo meu quarto, e eu tenho o que fazer, então pode ser uma ideia para o próximo vídeo. O escritório aqui da minha casa, ele é aberto, então aqui nessa porta fica o quarto da minha mãe. E aí aqui tem um corredor, para lá é o meu quarto. E aqui é o escritório. O escritório, como vocês podem ver, que tem essa vibe meio nerd, com essas coisas assim, de Funko Pop, futebol americano, foi tudo o meu pai que decorou, né, gente? O escritório, ele que usava, era dele, né? Porque ele trabalhava de casa, então ele ficava aqui fazendo reunião. E aí a gente até tinha pensado em fechar, colocar uma porta aqui pra fechar. A gente achou legal essa coisa meio aberta, porque aí como todo mundo passa por aqui, não fica aquela coisa, tipo, a pessoa meio isolada, sabe? No escritório, e aí não conversa com ninguém. Então a gente resolveu deixar aberto mesmo. E aqui no escritório, onde a gente edita os vídeos. Então, esse vídeo que vocês estão assistindo agora vai ser editado aqui. Então vamos começar, ó. Desse lado tem uma parede que ela é inteira lisa, né, no caso. E aí a gente sentiu falta de colocar alguma coisinha, tava faltando alguma coisa. E a gente colocou esse quadro aqui, que na verdade é um quebra-cabeça, ó. Vem aqui pertinho, dá pra ver, ó, as pecinhas. E é um quebra-cabeça da Disney. Então tem, ó, o parque do Magic Kingdom, do Animal Kingdom, do Epcot e do Hollywood Studios. E a gente montou ele há uns anos atrás e a gente colocou aqui, gente. Eu adoro esse quebra-cabeça, acho muito lindo. Aqui no escritório, na verdade, ficou as nossas coisas de viagem, as coisas queridinhas, né? Assim, as decorações queridinhas, que não é decoração bonita, assim. É uma decoração... Não é uma decoração bonita. É uma decoração, assim, de gosto. É uma coisa de gosto nosso, assim, né, as coleções do papai, o quadro que a gente montou, são coisas, assim, mais pessoais, né? É, eu vou deixar essa parte, que é a parte principal, por último. Vamos agora pra cá, que é a mesa, então tem essa mesa bem grandona aqui. E aí aqui tem a cadeira, gente, essa cadeira é muito confortável, porque olha o que ela faz. Gente, se eu quiser, eu posso dormir aqui nessa cadeira. Ui, eu acho que dá pra dormir nessa cadeira, hein? Olha aqui. Olha como cair. Mãe do céu. Cai? Não sei, nunca caí. Ó, vamos tentar, gente. Aqui eu tô. Gente, é confortável. Quando vier uma visita, vocês podem dormir aqui na cadeira do escritório. E aí, gente, ela é macia. Assim, aí é bem gostosinha de ficar sentada. E tem esses estofadinhos aqui, ó, tá vendo? Ah, e aqui é onde minha mãe fica editando os vídeos. E, gente, a minha mãe... Tá vendo esse teclado aqui, ó? O teclado também, essas coisas, gente, foi tudo meu pai que montou. Porque eu não entendo nada de coisa de computador, nada dessas coisas, sabe? Tipo, qual teclado que é melhor. E aí eu descobri que esse teclado é muito bom. Ó, gente, olha aqui, tá vendo que o mouse, ele fica colorido, ó? Dá pra mudar a cor do mouse. Ah, não dá. Peraí, vou ligar pra vocês verem, gente. Aí aqui é o computador, né? Assim, era no neném do meu pai, né? Olha aqui. E eu também não entendo nada dessas coisas que tem aqui dentro, de... Enfim. Aí aqui a tela. Oxi. Pronto, gente, tudo resolvido. Era só um negócio de configuração. Olha que lindo, gente, o wallpaper do nosso computador. Enfim, ó, aqui no teclado, ó, se a gente aperta aqui o botãozinho, você pode desligar a luz e ligar. Aí, ó, olha, grava aqui, ó. Tá vendo que ele vai mudando de cor, ó. Tá rosa, ele fica vermelho. Muito legal. E o mouse também, ó, você pode deixar azul. Verde, azul, amarelo e vermelho. Isso tem a ver com a velocidade que o mouse anda na tela. É, põe aí pra você ver. Hã? Põe aí pra você ver. Olha lá, cadê a setinha?
Como assim? Aperta, aperta pela outra cor. Amarelo. Aí vai. Ó, é rápido. Agora aperta outra. Não, eu tô mexendo rápido. Sim, aperta outra cor pra você ver. Ah, oh, esse aqui é devagar. É. Mentira! É. É, ele muda de cor ali pra você saber. Eu deixo no azul. Gente, sempre. Eu não acredito. Eu achei que era só... Não, eu achei que era só pra dar uma decorada. Tipo assim, ai, hoje eu quero deixar vermelho. Pá, hoje eu quero deixar azul. Pá, hoje eu quero deixar verde. Gente, eu não acredito. A minha vida inteira foi uma mentira. Tudo bem, lido com isso. Aí, gente, aqui tudo tem luz, né? A caixinha de som também tem luz. Olha aqui, ó. Também tem luz. E aí, essa caixinha, gente, o computador, quando ele é assim, o PC, não tem... Por onde sai som? Aí tem que comprar a caixinha, né? Aí a gente tem duas caixinhas dessas, tem uma aqui, tem outra ali do outro lado. Aí aqui ficou o coisa da internet, que é a coisa mais importante dessa casa. No caso. E aí aqui, gente, tem um microfone pra fazer tudo. Pra cantar, pra gravar alguma coisa. E aí, gente, ó. Não vai sair som nenhum. Mas aqui atrás, ó. Tá vendo esse negócio aqui? É do microfone. Eu não sei como mexe, no caso, gente. Tem que pesquisar no YouTube. Aí isso daqui é uma esponja, uma... Protetor. Um protetor pra abafar, né, ruído. E aí aqui é o microfone, gente. Olha que legal. Aí desse lado da mesa, gente, a gente deixa... É a agenda, essa daqui é da minha mãe, que é um planner da semana, e aí ela anota as coisas dela aqui. Essa daqui é a agenda do Guilherme, e a minha fica lá no meu quarto, né? Aí aqui tem um cheirinho, que tá bem acabado, mas tem que botar. Eu tenho mais, mas... ela tem que pôr. Esse daqui era do meu aniversário, gente, olha só. Ai, que saudades desse cheirinho. Aí aqui tem um capacetinho de futebol americano, que é um porta-caneta, gente. Aí, ó, tem várias canetas aqui. Que a gente usa, né, quando vai anotar aqui na agenda e tudo mais. Aqui do lado, gente, vou até levantar da cadeira, né, porque a cadeira é confortável, mas preciso mostrar pra vocês. Aqui tem o fone que a gente usa no computador, que é o fone, o conjunto do microfone. E aí aqui tem esse armarinho que tem a impressora, aí aqui tem uns cadernos. E aí, gente, aqui dentro, ó. Olha a zona que tá. Tem coisa, ó. Tem um mouse do Guilherme. Tem um pau de selfie. Negócio de tomada, fita métrica. Tudo muito aleatório, ó. Tem mais um mouse aqui. Não, tudo que é fio e coisa tá aqui, ó. Aí o restante... Não, não tá organizado. É, não tá organizado. Precisamos de uma organizadora de ambientes. Tem um cartão do Playland aqui também, caso vocês queiram. Tá dentro tipo de tudo aqui nessa gaveta. Olha aqui, gente. Tem o meu cartão antigo. Gente, olha que cute. Aqui no fundo tem um controle de videogame. É do computador. Que é pra, tipo, jogar no computador, né? Nunca usei isso aqui. Outro mouse. Gente, quantos mouses que tem aqui nessa casa? Aí nessa gaveta aqui de baixo tem folha. Olha só. Tem folha sulfite, tem essa tá pasta, folha colorida também, né? Não tem nem como não estar organizando, né? São só cadernos, só botar isso. Mas tá. E aqui nessa última gaveta tem pastas. Aí aqui nós temos o violão. Gente, eu estou bem afim de aprender a tocar violão, sabe? Aí, esses dias eu afinei as cordas do violão. Eu não sei tocar absolutamente nada. Eu tô aqui com o violão na mão, mas não sei tocar nada. Ó, vamos ver. A única coisa que eu sei é que cada uma dessas aqui são as casas, né? Aí aqui tem as cordas, mas eu tava vendo um tutorial no YouTube, gente, pra aprender a tocar violão, porque eu quero aprender a tocar. Aí quando eu aprender, eu posto pra vocês. Por enquanto é só isso aqui que a gente tem. Mas esse violão, gente, ele é muito bonito, porque o meu pai tocava violão, ele sabia tocar, né? Ele tocava guitarra, é porque a gente não tinha guitarra, mas ele sabia tocar guitarra, baixo, violão, e aí, enfim, aí ele às vezes tocava, gente. Esse daqui era dele, por isso que tá aqui, eu não sei tocar, no caso, né? Olha lá. Virou um objeto de decoração. Virou uma decoração, gente, mas futuramente não será mais, porque eu vou aprender. Aí, o que aconteceu? Aqui no escritório, tinha uns quadrinhos que meu pai tinha comprado de personagem, então, tipo, tinha da série de Stranger Things, tinha dos Simpsons, enfim... Só que eles já estavam bem feinhos, tipo, a foto já tava ficando meio desbotada. Aí a minha mãe tirou os quadrinhos pra trocar a foto e ela colocou a foto do meu aniversário. Gente, tá tão engraçado porque a vibe do escritório é, tipo, toda nerd, geek, com essas coisas de
filme. E aí, do nada, tem eu toda princesa no meu aniversário. Mas eu tenho uma resposta pra isso. Porque o quadro tava feio. E eu tirei quinta-feira, então não deu tempo ainda. Vou mandar imprimir outras imagens. Sim, a gente vai arrumar e a gente vai encontrar um lugar pra esse quadro. E foi um presente esse quadro, né? Gente. E ele é lindo, né? Mas, assim, não tem muito a vibe do escritório. Então ele tá aqui provisoriamente, é isso? Isso. E aí, a gente vai arrumar. E aí, depois, quando eu arrumar, eu mostro pra vocês lá no meu Instagram. E aqui desse lado tem a minha queridíssima... Minha placa, gente, do YouTube, de 100 mil inscritos. Gente, essa plaquinha é tão bonitinha. E ela é a versão antiga. Vocês podem ver dos primórdios do YouTube, tá? Que agora eles quiseram fazer um negócio mais rebuscado, colocar aquela placa toda prata, que depois eu até fiquei, nossa, queria uma daquela, né? É meu amorzinho. Aliás, pessoal, por acaso vocês já viram aquele vídeo que o meu pai e minha mãe falaram que eles tinham perdido a placa do YouTube? Eles não, né? O correio, que sumiu a minha placa e não ia entregar mais. E eu chorei e eu fiquei super triste. Gente, pelo amor de Deus, vão assistir esse vídeo é muito engraçado. Era tudo mentira, graças a Deus, porque ela está aqui, ó, comigo, gente. Mãe, sabia que às vezes eu até esqueço que ela existe? Tipo, eu esqueço que eu tenho ela. Que legal, né, que eu tenho essa placa. Eu quero agora de 1 milhão, tá, pessoal? Então, se vocês ainda não se inscreveram, se inscreve aí pra gente chegar a 1 milhão de inscritos. Pra eu conseguir a minha placa dourada e colocar aqui do ladinho, tá vendo, gente? Foi a irmãzinha dela. Agora, vamos mostrar a parte mais legal desse escritório, que são... Tipo, tudo isso aqui, né, gente? Pra quem não sabe, o meu pai era viciado em futebol americano. E ele adorava colecionar coisas. Não me diga. E o que ele colecionava era Funko Pop e estátuas. Um acumulador de coisas muito esquisitas, né? E eu vou mostrar pra vocês. Aqui no cantinho tem essa caixa, que são os Funko Pops do Kiss, que é uma banda de rock. E esse daqui foi a gente que deu pra ele. E aí, gente, é como se eles estivessem no palco, tá vendo, ó? Olha que da hora, gente. Aí a gente colocou aqui. E aí tem as estantezinhas com os Funko Pops. Gente, não vai dar pra mostrar um por um, mas tipo assim, ó, tá tudo desorganizado. Meu Deus, gente, eu tô ficando agoniada. Vou dar um pequeno exemplo pra vocês verem o quão aleatório que tá isso aqui. Porque assim, gente, o que acontece? A moça que ajuda aqui em casa, ela limpa, só que ela não sabe, assim, qual é a ordem e tudo mais. Então fica meio aleatório. Baby Yoda do lado desse carinha que é de uma série. Tipo, super aleatório. Aí aqui nós temos a Joyce do Stranger Things do lado do Gollum do Senhor dos Anéis. Nada a ver. Eu preciso urgentemente organizar isso na ordem. Mas, gente, eu esqueço. Mas eu preciso fazer isso. Aí depois que eu organizar, eu também mostro lá no Instagram pra vocês. Aí aqui embaixo tem... capacete de futebol americano, gente. Olha isso. Isso daqui o meu pai, gente, trouxe na mala de viagem, tá? Quando a gente viajou. Olha aqui. Não sei que time é esse, gente, mas... Não sabemos. Quem aí sabe mais, fale pra nós, por favor. Aí aqui tem uma bola de futebol americano que tá super murcha, coitada, tem que encher. Aí aqui tem uma bolinha de beisebol. Por que a gente tem essa bola de beisebol? Porque a gente tem essa bolinha faz muito, muito, muito tempo. Aí aqui tem outro capacete. Esse aqui é do Packers. Que legal, gente. Eu queria, na verdade, um capacete do Chiefs. É o time do Travis Kelce, que é namorado da Taylor Swift. Mas... eu só queria por isso mesmo. Será que não tem ali, né? Aqueles pequenininhos? Tem, os pequenininhos tem. Aí isso aqui é um armário, né? Aqui dentro, gente, tem tudo. Uma bagunça. Mas olha só, tem aqui. Que eu vou mostrar. Gente, tem tipo assim, muito livro. Temas assim que eu não curto muito. Tipo, esse aqui tá fechado. O Vampiro Rei. Você acha que eu vou ler isso, gente? O Vampiro Rei, não vou. Isso é coisa de acumulador. Que compra livro e não lê. Olha, gente, tem muito livro aqui que meu pai comprava e ele não leu, no caso, né? Aqui, ó, esse aqui é bonito, a capa. Eu já pensei em pegar algum pra ler, mas eu gosto de romance, gente. Esses livros aqui, ó. Vou ler esses negócios. Tá fechado esse também? Tá. Aí aqui, tipo, é bem aleatório esse armário, né? Tem, tipo, um joguinho aqui. Ele adorava essas coisas de board game, sabe, gente? Aí tem aqui também. Aí isso aqui, o que é isso? É caixinha de alguma coisa. Aí aqui, esse negócio, gente, é muito legal. Ele é tipo uma lente de uma câmera, tá vendo? Mas não é, na verdade, é um coisinho, tá vendo? Tranqueira, né, gente? E aqui nessa bolsinha tem a GoPro,
tem bateria da minha câmera, da câmerazinha que eu tiro foto. E aqui tem um porta-CD, que tem um monte de CD, gente, com foto antiga da minha mãe, do meu pai. Gente, muito engraçado esses CDs. A gente tava vendo uns tempos atrás e foi bem engraçado, tem umas fotos muito boas. Aqui embaixo também tem mais coisa, tem tripé, ó. Tanto tempo que a gente não usa, porque a gente não usa mais a câmera pra gravar. Aí tem plaquinhas de decoração aqui, ó, que a gente guardou. Tem caixinha de um monte de coisa. Não sei porque que tá guardando esse tanto de caixa, gente. Enfim, né? Aí tem mais jogo aqui. Tem os álbuns da Disney, ó. Olha aqui, gente. Tem quando você era pequenininha. Gente, são os álbuns de foto. O celular, a câmera do celular não era tão boa. E aí a gente tirava foto, mandava revelar. Tirava foto na câmera e mandava revelar. E aí olha aqui, gente, tem vários álbuns. Viagem à Disney, dia 30 de outubro de 2011 a 13 de outubro. Não, de novembro de 2011. A legenda aqui, ó. Gente, o mood, né? Ó, aqui eu tava querendo sumir, que eu colocava a blusa pra não aparecer na foto. Aí aqui eu toda felizinha. Olha, gente, na Disney. O bonezinho. Gente, tem altas fotos aqui. E nesse outro álbum aqui, mas eu era menorzinha, ó. Essa foi a primeira vez que a gente foi. Foi 2010. É, 2010. Tinha 2 anos. Gente, olha que bonitinho. Então aqui, ó. Olha. Gente, muito bonitinho. Esse daqui eu já era também bem mais velha, ó. Gente, o Yuri. Gente, olha a minha mãe toda chiquetosa aqui, ó. Ó, ó. Meu Deus, a Thaís loira! Mãe! Nossa, que diferente. É você e o Yuri. Cuties. Aí aqui também tem os álbuns da Copa do Mundo que a gente guarda aqui. Tem uns lá embaixo, né? Por isso que não estão todos aqui. Aí aqui desse lado temos mais coisas, gente. Olha só, vou abrir aqui pra vocês. Tem várias estátuas, então tem essas estátuas. Gente, eu não conheço muito as coisas, sabe? Tipo, eu não sei muito do que é. Mas... chama Action Figures. Action Figures. Eu falava bonequinhos. Bonequinhos, eu falo estátuas, gente. Action Figures. Demogorgon aqui, que deu uma caída. Aí aqui tem esse Funko Pop, aí tem esses aqui. São todos do Senhor dos Anéis. Aí tem um negócio do Game of Thrones aqui, aleatório. Marvel, então esse aqui é da Marvel. Tem aí tem coisa caída ali, ó. É, tem um bichinho aqui. Aí tem... essas coisas são da Marvel, gente. Não sei muito explicar, esse aqui, né? É muito legal. Esse aqui é legal. Ai, Jesus. Deus, tá caindo. Esse daqui a gente comprou na NASA, ó. Ah, é, gente. Esse aqui a gente comprou na NASA. É tipo o foguete, o Atlantis, olha lá. Aí tá aqui também aleatório. Aí aqui em cima tem mais da Marvel, gente. Eu adoro essa parte. Ai, é, olha, legal. Que legal esse aqui do Thor. Olha esse daqui. Esse Funko Pop é maravilhoso, gente. É da hora que o Homem de Ferro fala assim. I am Iron Man. Ele fala assim, gente, eu adoro esse filme. E aí tem o Thanos todo coitadinho aqui, depois de perder tudo, né? É o Bubblehead. Thanos depois de perder tudo. Ele bem aqui assim. A roupinha dele. Gente, todo humilde. Aí aqui, gente, esse negócio é muito legal. Lá na Disney tem uma atração que chama Haunted Mansion, que é a mansão mal assombrada. E aí a gente comprou o carrinho da Haunted Mansion e ele toca música. Isso aqui é muito legal. Nós nem tiramos da caixinha, né, que a gente comprou. Pois é, mas é muito incrível, gente. Aqui, ó, aqui tem o Thanos, aqui tem o Thanos. Mais um Thanos, aí é o Thanos poderoso. O Thanos... E ali tem um escondido. Gente, esse tem um He-Man aqui escondido que a gente... A gente escondeu ele aqui com esse negócio da frente. Esquece o He-Man. Aí, gente, ó, aqui, ó, é o Thanos. Expectativa versus realidade. Quando ele tava todo poderosão e quando ele perdeu tudo, né, gente? Coitado. Aqui embaixo tem a parte de futebol americano, tipo de esportes, né? Então aqui tem várias estatuazinhas também de jogadores. Então tem de vários times, gente, ó. Esse aqui é o Eagles. Esse daqui é o Patriots, eu acho. Aí, esse daqui é o Chiefs, tá vendo? Esse daqui é o do Travis Kelce, gente. Só que esse não é o Travis Kelce. Ó lá, tem um capacetinho aqui, ó. Tem um capacetinho do Chiefs. Gente, adoro. É só porque do namorado não tem vocês. Tem esse. Olha que bonitinho esse aqui, gente. É um little. Que meu pai comprou essas coisas. Aí aqui também tem esses bonequinhos aqui, que também era de futebol americano, que é tipo um Mickey. O papai chamaria de colecionador. Eu chamo de acumulador. Tem um Homer Simpsons, treinador de futebol americano aqui também. Aí aqui embaixo tem de basquete, que não tem tantos, porque meu pai gostava mais de futebol americano. Mas aí tem desses times que eu também não conheço tanto, gente. Esse daqui tá virando pirueta. Olha só, gente, que legal. E aí lá em cima nós temos
coisas muito legais. Eu vou mostrar pra vocês, gente. Isso aqui eu preciso mostrar. Deixei por último exatamente por isso. Gente, olha aqui. Primeiro, nós temos o primeiro capacete que meu pai comprou. E esse daqui dá pra entrar a cabeça. Ai, gente. Que negócio ruim. Pera aí. Aqui, ó. Ai, como que eu vou tirar? Aqui, Luísa. Aqui, ó. Luiz, como que eu vou tirar? Tira aqui, ó, primeiro. Mãe, não passa. Aí, passa. E agora, o mais legal, o capacete do Homem de Ferro, gente, que dá pra colocar. E olha só. Gente, ele faz barulhinho, é muito legal. Isso aqui, gente, é ótimo pra fazer uma fantasia. E vou contar uma história pra vocês. Uma vez a gente tinha uma festa de Halloween pra ir, e aí o meu pai tava com uma roupa toda preta. Aí a gente falou, Lido, por favor, né, você não vai colocar uma fantasia? Aí ele falou, é que vocês não sabem qual é a minha fantasia. Aí ele pegou, colocou o capacete e colocou aquela ring light de celular, sabe? Que você pendura assim. Gente, aqui no peito, o Homem de Ferro mesmo, ficou muito legal a fantasia. Bom, pessoal, é isso. Esse é o escritório aqui da minha casa. Vocês gostaram, gente? Gostaram de ver mais sobre esse lugar, assim, tão diferente? Porque eu acho que é o lugar mais diferente aqui da nossa casa. E eu decidi mostrar porque eu postei um vídeo cantando e eu tava virada pra cá, esse era o fundo que eu gravei. E aí todo mundo ficou perguntando, que lugar é esse, Luísa? E aí eu falei que era o escritório da minha casa e decidi mostrar pra vocês. Se vocês gostaram desse vídeo e querem mais algum tour, sei lá, pelo meu quarto, enfim, deixa aqui nos comentários. Se vocês gostaram do vídeo, deixem muitos likes clicando no joinha aqui embaixo. Se inscreva no canal clicando no botãozinho vermelho e ative as notificações clicando no sininho. Não se esqueça de ir lá no meu Instagram e no meu TikTok, que é Luísa Vinco, que vai estar aqui na tela e na descrição do vídeo. Um beijo e tchau!